A gente brinca coisa. Você encontre dentro do galinheiro. Você é esse ajudante. Esse é o galinheiro. E não se pode do galinheiro. Esse é o galinheiro. Ah, o bebê. Eu pareceu o quê? Eu queria você acontecer. Ele chorou. Isso é bem legal, vamos assistir. Ele a dia vai aparecer. Vá, gente, crianças, vamos dormir. E sim, o tudo é babás. Brinque. Vou brincar. Se vocês acharem ele com ele, vocês ajudam o babá. Você colheu a varinha de galinha do copo? Eu sei. Não é, você não achou. Não. Ué, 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 ué. Oh, chore. Vamos conseguir para piratinhas do mundo. Piratinhas. Oi, que dia. Apareceu que o tio ele vai aparecer. Bom dia, vamos aparecer o sol. Esse é o sol. Dia do parece. Eu consegue dormir.